Estamos em Governador Valadares. Aqui, a Fundação Nacional do Índio mantém uma administração regional que abrange os estados de Minas Gerais e Espírito Santo. O administrador Lúcio Flávio Coelho resume assim o quadro geral das áreas indígenas localizadas na região sob sua responsabilidade. Nós temos uma população em torno de 7 mil índios, em condições, eu diria, razoável, na medida que estamos tentando levar até essas comunidades indígenas o atendimento básico, quer seja no campo da saúde, educação e desenvolvimento comunitário, já com alguns projetos agrícolas em execução e tentando, na medida do possível e com os recursos que dispomos, melhorar as condições de vida dessas comunidades a nós jurisdicionada. Temos também, agora por último, procurado captar recursos com entidades, quer seja LBA, faculdades, governos de estado. Isso, evidentemente, tem facilitado, ou melhor, ajudado um pouco mais o desenvolvimento do nosso trabalho. Vamos conhecer uma das comunidades de que Lúcio Flávio falou. É a comunidade indígena Karenak, no município mineiro de Resplendor, a 100 quilômetros de Governador Valadares e 460 de Belo Horizonte. Os índios Karenak descendem dos Botocudos, que dominavam os vales dos rios Jequitinhonha, Mucuri e Rio Doce, este aqui. No começo do século XVIII, constantes conflitos com as frentes de expansão do período colonial desagregaram os Botocudos. Daí surgiram outras denominações, entre elas Karenak. Em 1920, os Karenak fixaram-se do lado de lá deste rio. Aquele rapaz índio, que ainda há pouco debulhava milho para os peixes aqui do Rio Doce, vai nos levar de bote até as terras da aldeia. Estamos em território Karenak. O chefe do posto da FUNAI, Lorival Araújo de Souza, diz como sobrevivem esses indígenas. A atividade principal dele, no caso, seria a agricultura, né? Plantio de milho, feijão, arroz, né? E mandioca, e batata e hortaliças, algumas hortaliças, né? Isso aí, os principais são esses. É para consumo aqui exatamente, da... Exatamente, é para consumo, exatamente. Não dá para vender para fora? Não, geralmente é para consumo, mas ele sempre vende, né? Agora, o leite, geralmente o leite é vendido para fora, para a cooperativa de Resplendor. E que peixe que tem nesse rio? Aí nós temos vários peixes, tem o pacumã, tem a tilápia, tem a traíra e outros aí. Eles vendem para fora? Vende também, consumo e também, vende também. Lorival, e essa vacaria? É da comunidade, é dos índios mesmo, né? É propriedade da comunidade. Todo mundo tem direito ao seu leite? Não, isso aqui é da comunidade sim, porque praticamente o que está aqui é de uns 3 ou 4 índios, né? Então cada índio tem seu rebanhozinho, então isso aí está em nome da comunidade, né? Mas cada índio tem suas cabeças, não é isso? Através do posto indígena, os Karenak se comunicam com a administração regional em Governador Valadares, com a terceira superintendência executiva regional no Recife, ou mesmo com a FUNAI em Brasília. O rádio é constantemente empregado na otimização do atendimento das necessidades da aldeia. Referente serviços, assistência médica aos índios da comunidade indígena deste Papa Índia, Vitor Hugo. Rica
em inscrições rupestres da maior importância arqueológica, a Serra dos Sete Salões é também uma testemunha silenciosa da história dos Krenak nesta área. Aqui, eles experimentaram algumas dificuldades. Em 1958, por exemplo, tiveram que se mudar a contragosto para a área indígena Machacali, no município de Bertópolis, Nordeste Mineiro. Inconformados, porém, os Krenak logo voltaram para Resplendor. Depararam-se então com suas terras ocupadas por fazendeiros e invasores. Além disso, parte da sua área fora transformada em reformatório agrícola. Aquele prédio semidestruído ali era a cadeia. Passados 30 anos, os Krenak ainda conservam bem viva a lembrança daqueles dias. Aí eles vieram embora para cá de novo. Quando vocês voltaram, havia gente aqui? Tinha esses fazendeiros que tomaram conta da terra aí, invadiram aí, documento falso. Na defesa do sagrado direito dos Krenak à sua terra, a FUNAI move atualmente duas ações na justiça. Uma de manutenção de posse da área e outra de anulação dos títulos de propriedade dos posseiros da região. Se vitoriosos, os Krenak entrarão na posse regular dos seus 3.983 hectares já demarcados. Aqui na sede da Administração Regional da FUNAI, em Governador Valadares, viemos encontrar vários machacali da aldeia Pradinho, município mineiro de Bertópolis. O Chibio, por exemplo, ele escreve para seus familiares. É uma carta a seis mãos, em nome dele, Jojo, que é este aqui, e Maria, que está no hospital. A mais de 300 quilômetros do local desta entrevista, ainda a caminho de Bertópolis, de novo nos encontramos com índios machacali. Desta vez, no Hospital São Vicente de Paulo, na cidade de Águas Formosas. O próprio chefe do posto indígena machacali, Antônio Rodrigues de Souza, dá informações à médica. Essa criança, há 3 a 4 dias, ela vem apresentando febre, vômito e diarreia. Certo. Já medicado na área. Este serviço médico pode ser considerado especial, independentemente do número limitado de consultas diárias e do horário restrito de atendimento aos conveniados do INPS, os machacali têm prioridade. E quando as aldeias ficam muito longe, normalmente eles são acolhidos a qualquer hora, sem nenhum protocolo. Chegamos ao município de Bertópolis, a 400 quilômetros de Governador Valadares, na divisa com o extremo sul da Bahia. As duas áreas hoje ocupadas pelos machacali são descontínuas. Ao pé daquelas montanhas fica Água Boa, mas de lá até a placa embaixo do vídeo, as terras não pertencem aos machacali. A área indígena Pradinho é desta placa para lá. Primeiramente, vamos conhecer Água Boa. Perto de 400 índios ocupam 2.413 hectares, onde plantam e pescam. Quem nos mostra a aldeia é Hilton dos Passos, chefe e substituto do posto indígena Machacali. Nós temos aqui em construção uma escola com depósito e cantina. Temos as casas dos funcionários, escritório, farmácia e galpão onde guardamos os veículos do posto. E temos também ao lado aqui o pomar. Bem,
Nesta escola bilíngue, implementada pela FUNAI, os Machacali aprendem português. Assim, poderão se defender melhor de possíveis trapaceiros não índios. O índio Paulino, por exemplo, sabe contar muito bem em português. Viemos encontrá-lo cedinho aqui na sede do posto. Mostra aí. Aqui. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. Acabou. Então guarda aí. De muito boa vontade, Paulino atende ao nosso pedido de demonstração da sua perícia. Ele é, de fato, extremamente hábil no manejo do arco, mas primeiro resolve brincar. Coloca a bolinha, vira para aquele poste lá e atira. Tá ruim. Como veremos agora, Paulino estava apenas fingindo má pontaria. Vai? Vai. Te viu? Além de caçador, Paulino é artesão. Eu poderia artesanar, vender e compra para comer. Compra comida? É, compra. E roupa? Comprar roupa, troca roupa. É. O artesanato Machacali é bastante criativo. Você faz quantas peças dessa por mês? Daqui é... Sim. É um mês. Leva um mês? Para fazer um. Trezentos. E aqui? Aqui. É. Aqui tudo é 300 também. 300 também. 300 aqui, 300 aqui. E aqui? Aqui, 150. Agora vamos conhecer Pradinho, a pouca distância do posto indígena Machacali. Pradinho é uma área demarcada de 1.028 hectares, onde vivem cerca de 300 índios. Mesmo de longe, dá para ver como é diferente de Água Boa, apesar de habitada por componentes da mesma tribo. Jaime vive aqui em Pradinho. Capa Onça, como ele gosta de ser chamado, fala um português difícil de entender. Eu planei chamar Jaime, mas o povo não gosta, né? Agora chamar Capa Onça. Gosto, eu gosto. Aqui antes tinha muita caça aqui antes. Tem não, acabou. Acabou a caça. Acabou a caça. Acabou por quê? Matando, o povo, papai dela já matou tudo, mas o povo acabou. O fazendeiro que matou, você também? O fazendeiro matou. A noção de propriedade privada do índio não é a mesma do branco, como se vê pelo que diz o agricultor Juarez Ferreira dos Santos. Os índios me dão grande prejuízo na mandioca, no feijão, no milho. É cana, banana, que planta tudo, eles arroba. Rouba galinha, porco,
Como agora o Nílio me roubou esses dias aí, duas porcas perto para aí, me roubou dois barrão, me roubou um bocado de galinha. O gadinho que eu tinha era pouco. Eles me mataram 28 vezes. Há pouco tempo tem um bezerro que eu posso mostrar, está com 90 dias, que eles mataram outra vaca. As palavras do fazendeiro Juarez diferem desta redação de um aluno machacali. Os machacali queriam caçar na terra de um fazendeiro. Aqui não, disse o vaqueiro. Vocês estão aqui para matar o gado. Mas o vaqueiro estava errado. Nós queríamos caçar coelhos para nossos filhos comerem. Essa terra foi comprada de proprietário. Agora, depois que eu cheguei aqui, a minha profissão é lavrar roça. Muito tempo que eu vejo contar aqui que a FUNAI quer formar essa terra uma só, do Pradinho Água Boa. Agora, eu estou da minha parte, com um proprietário pequeno, estou disposto. Se eles fazerem uma troca comigo, né? Dá outra terra para nós, igual essa daqui, boa, então nós fazemos a troca. Agora, o engenheiro que passou aqui falou para nós, aí, para minha mulher, que é o seguinte, que aqui é um tipo de reforma agrária. Agora, eu acho que se for reforma agrária, nós estamos aviantados, porque a reforma atinge isso, que cada proprietário tem direito de 2 alqueires. Nós não temos nem 1 alqueire. Então, não podemos tomar prejuízo da terra e nem ficar na galha do pau, porque além dos adultos, tem muita criança. E nós não temos outra terra. Só a única coisa que eu tenho aqui é os braços, para lavrar isso aqui, ó. Vivo da lavoura. Todo machacali trabalha bem, planta muito. Mas os fazendeiros dizem, machacali não trabalha, não planta nada. Mentira dos fazendeiros, escreve outro aluno. Os machacali vão pescar, mas os fazendeiros xingam dizendo, não pesquem aqui, tirem suas redes, voltem, vocês são maus. É assim que os fazendeiros xingam os machacali. A FUNAI mesmo, eles que vão resolver esse problema para nós, não vão brigar, não vão procurar questão, porque com a lei nós não podemos discutir. Agora eles que vão resolver mesmo esse assunto para nós. A FUNAI tem resolvido muitos problemas. As coisas já foram bem mais difíceis. Por isso, o clima atual é de satisfação, como demonstra o seguinte texto de outro aluno. Os antigos machacali trabalhavam só com enxadas, mas hoje tem os tratores da FUNAI. Antônio Rodrigues de Souza, chefe do posto indígena machacali, está de volta do hospital de Águas Formosas, onde foi levar aqueles doentes. Com eles passando bem, Antônio se sente recompensado e fala com entusiasmo da ação da FUNAI. Que nós trabalhamos em conjunto ao bem-estar de toda a comunidade. Estamos em ampliação para melhoria. Aqui está sendo construído a farmácia com a residência do enfermeiro. Aqui ao lado se encontra a residência das professoras. Logo aqui em frente está a escola. Apoiados pela FUNAI, os machacali confiam em novos tempos para sua tribo.